Fala pessoal, estamos aqui com esse Redmi 12C hoje da Xiaomi, que a tela dele soltou, uma tela original. O celular nunca tinha sido aberto e o cliente trouxe para a gente fazer a colagem. Ela, embora tá solta, funciona tudo, não rasgou a fita, tá tudo ok. E tela não quebra sozinha, é muito raro. Ela pode soltar como essa daí soltou, como já peguei outros casos de Samsung. Tela não quebra sozinha, mas pode acontecer de soltar porque a cola lá perde a sua resistência e pode sim soltar. E essa cola é original e esse aparelho nunca foi aberto. Pode notar aí no parafuso, quando eu vou tirar, ele fica com a marca da chave porque eu pus, mas nunca tinha sido aberto. E é isso que eu quero falar para vocês: tela não trinca, não quebra sozinha. Ela pode parar assim de dar imagem, beleza, mas trincar não trinca, mas sim pode descolar. Eu vou deixar o restante do vídeo aí, vocês acompanham. Valeu. In the dark after you had it to a place so far away.